É uma profissão, digamos, muito nova, né? Não só no Brasil, como no mundo. Uma coisa que eu venho observando no circuito aí brasileiro são muitas exposições individuais de artistas nas suas próprias galerias que têm curadoria. Para mim é uma coisa meio nova. O que acontece realmente quando os artistas expõem nas suas próprias galerias, eles mesmos eles fazem a própria exposição, né? Eles tomam essas decisões, enfim, é o resultado de um trabalho do artista. Eu acho que a curadoria entra, por exemplo, numa exposição ou uma exposição que tenha um tema, né? Que tenha uma proposta curatorial. De fato, ou seja, pode ser desde uma exposição coletiva ou uma retrospectiva de algum artista, que aí sim você precisa fazer toda uma pesquisa daquele corpo de trabalho e tomar decisões, por exemplo, o que faz sentido mostrar junto, que tipo de significado você quer criar com essa seleção. O curador tem que estar muito mais. Ele tem que ter uma pesquisa histórica, ele tem que ter um conhecimento que o artista talvez não necessariamente tenha que ter. Eu acho que no caso da própria produção artística. E que é o que eu acho que é interessante da produção artística, que ela não depende necessariamente disso. Porque o trabalho de arte, no final, ele é sempre uma resolução formal, eu digo formal não no sentido de se criar um objeto ou uma forma, mas ela é uma criação de algum tipo de forma, seja som, performance, ou até mesmo objeto, pintura, seja o que for. Mas que necessariamente não depende diretamente de uma determinada pesquisa, ou enfim, pesquisa teórica, né, nesse sentido. Desde que eu me mudei para cá, eu nunca cortei os vínculos com o Brasil. Eu sempre tentei trabalhar no Brasil, sempre que possível. Eu continuo desenvolvendo projetos aí, enfim. É um vínculo que eu não quero perder. E teve um momento aqui, né, sei lá, uns 2, 3 anos atrás, quando a arte brasileira estava muito em voga, e aí eu era sempre procurada muito, assim, para dar essas palestras bem genéricas sobre arte contemporânea brasileira, para escrever textos sobre arte contemporânea brasileira, e foi uma coisa que eu sempre tive muito receio de fazer, não pelo assunto, obviamente, que é um assunto que assim, é fundamentalmente o meu assunto, assim, é o que eu mais conheço, né? Mas por medo também de estar passando alguma visão muito estereotipada, porque os espaços também são muito restritos, então as pessoas sabem muito pouco mesmo, ainda. O Brasil teve né? Teve um movimento moderno na década de 20. Isso é uma coisa que aqui, toda vez que eu tinha que falar sobre arte brasileira, você tem começado, né, da década de 20, porque ninguém sabe, ninguém tem noção. Tem, obviamente, o interesse, tem. Eu acho que o Brasil produziu figuras assim, internacionalmente muito. Cujo valor, né, assim, a importância, não só dentro do Brasil ou dentro da América Latina, mas que tiveram contribuições para o desenvolvimento da própria arte contemporânea, e que são figuras que, né, entraram um pouco no que eles chamam dessa narrativa hegemônica há pouco tempo. Eu acho que tem muitas narrativas, histórias e pesquisas a serem desenvolvidas no Brasil, que acho que ainda, né, tem muito potencial para despertar mais interesse ainda.